E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Bavosa, eu tô aqui num vídeo um pouquinho diferente, tá? Eu tô indo pra uma sessão de fotos, fazer uma sessão de fotos aí de uma amiga minha. E eu queria falar com vocês o seguinte, gente, aproveitei essa oportunidade aí pra falar que eu, como muitas pessoas sabem aí, eu gosto muito de trabalhar com audiovisual, tô estudando bastante e tô começando a montar um canal aí focado mais num bate-papo bacana, uns assuntos mais da antiga, vamos dizer assim, no formato mais da antiga, entendeu? Então eu queria saber de vocês que tipo de assunto vocês gostam de retratar, qual tipo de abordagem vocês estão sentindo falta no YouTube hoje em dia, com relação a tipo de conteúdo mesmo, formato, porque eu acho que está um pouco saturado essa questão de vlogs, de pegadinha, etc. Eu queria trazer alguma coisa diferente, uma coisa mais divertida para vocês, entendeu? Ou mais informativa também, depende muito do que vocês vão querer, beleza, gente? E eu tô passando aí só pra avisar isso mesmo pra vocês, pra vocês deixarem nos comentários aqui. Eu não sei se eu vou postar esse vídeo no YouTube ou se eu vou postar esse vídeo no Facebook. Eu acho que vou postar no Facebook, que é uma plataforma que eu mexo muito pouco, pra ver se atiça aí a curiosidade da galera, atiça aí. Às vezes alguém também trabalha com audiovisual e quer fazer algum tipo de parceria aí, tem alguma ideia. Vamos trabalhar junto aí, beleza, gente? E por enquanto é isso aí, gente. Valeu, falou e até mais aí. Vambora trabalhar!